Terça-feira, seja muito bem-vindo no Caixa de Música. Ontem, nossa semana começou com uma reprise muito especial, Alessandra Samadelo. Muita gente gostou, muita gente pôde reassistir e muita gente ver, né? Porque perdeu a primeira vez que, quando foi exibido no dia 12 de junho. Que bom que você gostou. Programa de hoje temos visita também. Logos Vocal, um quarteto de Presidente Prudente. Que foi, muita gente escreveu, né, falando, acho que vocês fizeram uma campanha por aí, muita gente escreveu falando deles, eles são um quarteto de, como eu falei, Presidente Prudente, que é uma cidade aqui de São Paulo, é divisa com Paraná, Presidente Prudente, não é? Próximo Paraná. Fica próximo Maringá, por aí. É, isso aí. Esse é o Cedeni que acabou de falar, eu já apresento eles pra vocês. Você, pra participar hoje... Já sabe, liga pra gente, 0 operadora 12 21 27 3010. Esse é o nosso telefone. Ou você pode participar através do nosso e-mail. Escreva pra gente, caixademusica@novotempo.com. Você hoje está concorrendo ao CD Logos Vocal. Deixa eu mostrar aqui. E você, pelo Twitter, a participação vai ser por hashtag. Lembra que é hashtag? Você vai ver aí na sua tela. Hashtag Logos Vocal no Caixa. Todo tweet que você mandar pra gente, que você escrever, mesmo que seja o seu recado, usa essa hashtag, esse é o nome, quando tudo que é colocado tudo junto com o Jogo da Velha, hashtag, que a gente chama desse jeito diferente. Você tá participando também, a gente vai sortear no final do programa um CD dos meninos. Meninos, esse quarteto Logos Vocal existe há quanto tempo? Antes, eu esqueci que eu não apresentei cada um deles, vamos à apresentação, né? Este jovem aqui, Cedeni. Um prazer a todos. Seja bem-vindo, Cedeni. Que voz você faz? Eu faço a voz de segundo tenor. Segundo tenor. Ao lado dele, o Renato. Isso, boa tarde. Boa tarde, Renato. Minha voz, barítono. Barítono. Tu canta há quanto tempo no Olha, no eu canto desde a fundação. Desde a fundação. Isso, desde a fundação. Desde a fundação. Vocês dois... Aqui no alto são os que estão há mais tempo. É, eu falei até no início, somos Highlander do quarteto, somos irmãos. Ah, né? Que a gente iniciou em 2000. Que legal. Você é o Wesley. Isso. Aqui na frente, ó, que tem a covinha. Marca registrada é, já, é verdade. Glaucio. Você, Wesley, que voz você faz? Eu faço a voz de primeiro tenor, Glaucio. Primeiro tenor. Isso. E tá há quanto tempo no quarteto? Eu tô há 1 ano e 9 meses, quase. Ah, no fim de tudo. Vocês estão... Novíssimo. Vocês estão tratando ele bem? Tamo, ó. Mais ou menos. Pode reclamar aqui, viu? Ao vivo, aí eles vão ter que te tratar bem à força. O Wenderson, acertei, né, Wenderson, seu Acertou, nome? Acertou, sim. Ele, como vocês viram, é o baixo, só pode. É, eu sou... Faço a voz do baixo. E tá há quanto tempo no quarteto? Eu estou há 2 meses. Ah, eu achando que você tava novo, ele tá 2 meses. Ele é o caçula. Ele é o caçula. É. Eu sou o caçula. Não, ele é o caçula e é ele o mais... é o caçula, mas só que é o mais velho. É o mais... E o mais alto também, com né? Com certeza, é. E com essa voz assim, a gente já fica achando que é ele quem manda, né? Eu vou pedir pro Wenderson também passar o microfone ali pro Adriano, que tá acompanhando os meninos no teclado. Tudo bem, Adriano? Tudo bom, e você, Glaucio? Tudo jóia. O Adriano é de São Paulo, né? Sim. É, você pode ter visto o Adriano por aí, você toca pra... Já tocou pra tantas pessoas, muita né, gente, Adriano? Muita gente. Hoje você toca pra alguém especialmente? Não, eu tô mais fixo lá na Igreja da Vila Olímpia, inclusive algumas pessoas que já frequentaram aqui o Caixa de Música, o Fernando Rochael, o Estevão Queiroga, é tudo de lá. Tudo de lá da nossa igreja. A gente tem um trabalho com louvor lá, com música bem bacana. Que quem, legal. Quem quiser conhecer lá, Igreja tá Adventista da Vila Olímpia. Da Vila Olímpia, Rua Baluarte. Baluarte 654. 654, ainda lembro. Estamos negociando um contrato com ele agora para fixar com a gente. É. Vocês conheceram ele como? O cunhado do Wenderson indicou ele para nós. É. E o Anderson já conhecia ele, da família Soul, né, Anderson? É, do Todo Zoom, naquela época de outrora, muito tempo. Bem-vindo, é um Adriano. Obrigado. Gente, antes da gente conversar, vamos cantar? Vamos lá. Que música vocês vão cantar? Essa fala do que Deus tem pra dizer pra cada um de nós. Tá.
espero sempre ouvir a tua voz, pois preciso da tua força pra lutar. Acredito que livre eu estou. Quero hoje ouvir o que Deus tem pra dizer. Eu espero sempre ouvir a tua voz, pois preciso da tua força pra lutar. Acredito que livre eu estou. Quero hoje ouvir o que Deus tem pra dizer. Quando estou em aflição, minha dor não tem fim. Quando a luz da fé é frágil, como a vela sobrar, eu me sinto tão sozinho, sem amigos ao redor. É a voz de Deus que me traz paz e diz: estou aqui. Eu espero sempre ouvir a tua voz, pois preciso da tua força pra lutar. Acredito que livre eu estou. Quero hoje ouvir o que Deus tem pra dizer. A fé em Deus, descanso na aflição, a luz no meu caminho e paz ao coração. Numa triste madrugada, ouvi o meu Senhor e disse: filho, sou teu Deus para todo o viver. Eu espero sempre ouvir a tua voz, pois preciso da tua força pra lutar. Acredito que livre eu estou. Quero hoje ouvir o que Deus tem pra dizer.